the magic places in the world I've been to. This is where my heart is. Oh, you know it's true. No matter where I go, I'm coming home to you. You're like a river in the dark. Stand me right, you lit the spark. And I can feel you tearing down every wall. Come one, come all. You're like an early morning breeze. Your soft red lips and just for me. Come one, come all. Just when I need you, you set sail and navigate. But when I need you, you lift me up till we levitate. You're mesmerizing, hypnotizing. My Olá pessoal, bom dia para vocês, tudo bem por aí? Por aqui estamos bem, graças a Deus. Hoje é quinta-feira e eu estou começando mais um vídeo aqui pro nosso canal. Na verdade, já comecei o vídeo mais cedo fazendo algumas coisas aí, né? Mostrei para vocês aí algumas coisas que eu estava fazendo. Aí tava aqui admirando meus girassóis. Gente, olha como que estão lindos meus girassóis. Tá uma belezura, viu? Todo mundo chega aqui e se encanta, gente. Bem florado. Tem um que já tá começando a querer secar. Eu já quero tirar a sementinha e plantar de novo, né? Olha a lindeza que tá, gente. Esse é o girassol de cacho, né? Ele dá muitas flores, ó. Começa assim de baixo, ó. Ele começa dando em cima, né? Ele abre primeiro as flores de cima. Aí depois, ó, as de baixo são as últimas a abrir. Olha isso aqui, o tanto de botõezinhos que ainda tá pra abrir. Tá vendo? Eles não abrem assim tudo ao mesmo tempo. Olha que lindeza, gente. Pensa numa pessoa que tinha muita vontade de plantar girassol. Porque eu amo amarelo, eu amo girassol. Acho muito lindo. Ó, repara que esse já não é o amarelo, tá vendo? Esse aqui é tipo querendo ser vermelho, ó. Olha que lindo, olha que delicadeza. E os a gente fala sanharó, né? Ele fica aqui, ó, polinizando. Tá muito lindo aqui, viu? É, faltando chuva, né, gente? Por aqui continua muita seca. Já tem dias que não chove. É, as coisas já estão assim sentindo, né? Hoje mesmo meu esposo foi pra roça terminar de arrancar o resto do feijão que eu falei pra vocês que ele não tinha arrancado. Mas ele falou assim que tá dando dó de ver a roça de milho, né? Que tá secando na roça. Hoje amanheceu com solzinho, aí agora nublou, deu uma refrescadinha. Foi até bom, né, pra ele poder arrancar lá o feijão. Porque ontem, hora dessa, o sol já tava muito quente. Mas assim, quase todos os dias amanhece assim meio fresquinho. Mas daqui a pouco, quando o sol abre, abre muito quente, né? Aí, gente, ontem à tarde eu molhei aqui, ó. Tá bonitinho assim as plantas agora, porque tá bem de manhã cedo e à tarde eu molho, né? Mas quando é de tardezinha, tá tudo seca.
Olha meus pés de tuia, gente, como que tá? Eu tô pensando em colocar mais um pouco de esterco aqui nas plantas, ó, porque quando eu plantei, eu coloquei esterco, né? Mas como o sol tá muito quente, tem que molhar e adubar bem, senão não desenvolve, né? Ontem eu vim abrir uns buracos aqui que a gente vai molhando e vai aterrando, né? Aqui nos pés de ixóris. Aí, ó, acho que eu vou colocar também uns esterco aí. Graças a Deus, depois que começou a brotar de novo, aí a formiga não voltou a cortar mais não, ó. Tá ficando bonitinho. Esse meu pé de palmeira leque aqui, ó, soltou duas folhas, começando a ficar bonito também. E assim, gente, eu tava com vontade de plantar mais plantas, mas aí eu, nesse dia que não choveu mais, eu não plantei mais nada de planta, sabe? Porque planta é bom a gente plantar chovendo, né? Que ela já pega com mais facilidade. Se der uma chuva agora mais pro final de janeiro e fevereiro, aí eu quero estar plantando mais umas mudas de planta. Porque aqueles dias que eu fiz a mudança, que eu vim pra cá, foi muito corrido, né? Foi o dia que tava chovendo muito, mas eu tava assim, com muita correria e quase que eu não plantei todas as plantas que eu queria plantar. Enfim. Tem tempo ainda, né? Raro que dá uma chuvada, a gente planta mais. Olha essas daqui da frente da casa. Eu mudei, já tá todas bonitinhas, ó. Começando a sair florzinha. Olha que lindinha. Ó, essas daqui mesmo tá, ó. Começando a soltar florzinhas. Essa aqui eu mudei assim que eu vim pra cá. Eu não sei o nome dessa planta, mas ela é tão linda, gente. Ela é planta de jardim e ela aguenta muito sol, sabe? Muito mesmo. Aí eu tenho dela dessa cor e tem verde. Aqui tem uma gatinha ambiciosa. Onde que eu tô? Tá atrás. Meu pé de rosa tá cada vez saindo mais brotos. Graças a Deus tá ficando bonita. A dali de baixo também tá saindo bastante brotinho. Isso aqui é a árvore da felicidade. Ó. Tá lindo também. Aí aqui eu tenho mais umas plantinhas. E tem uma seguidora que fala ali: pelo amor de Deus, quando você estiver gravando, mostra os pés de coleu. Lembrei disso e vou mostrar direitinho quais são as qualidades de coleus que eu tenho. Eu só tenho, na verdade, três, né? Eu já tive tanta espécie de coleus, gente, só que acabou acabando, sabe? E hoje em dia não tenho tanto assim. Ó, meu pé de rosa do deserto soltando florzinhas aqui. Eu falei pra vocês em algum desses vídeos que eu tirei mudas dele e mudei aqui, ó. E parece que pegou, gente. Ó, tá soltando flor também. Aí o que que eu vou fazer? Falei, vou esperar. Se pegar, eu vou comprar uns vasos maiores pra eu poder colocar, né? Que tem uns pés de beijinho, ó. Pra seguidora que pediu pra eu mostrar os pés de coleus, ó. Esse é um das espécies que eu tenho. Há muito tempo eu tenho eles. Aí quando vai ficando feio, eu vou fazendo mais muda. Que pensa numa plantinha boba pra pegar essa, viu? A gente basta encostar na terra e ela pega, né? Aí, deixa eu ver. Aqui eu tenho essa outra espécie. Ele é bem bonito também. Essa planta também é chamada de coração magoado, né? Ela tem vários nomes em alguns lugares. Ele é novinho também, ó, tá começando a ficar bonito. E tem esse aqui que é um roxo, né? Meio matizado. É novo também. Esses são os pés mais novos que eu plantei aqui em volta da calçada. Ele é uma planta boa de plantar perto da calçada porque ele não estraga, sabe? Ele não cria raiz. Esse copo de leite, eu comprei a mudinha. Tá começando a ficar bonito agora, ó. Coloquei aqui no vasinho. Se eu ver que ele for crescer muito, aí eu vou comprar um vaso maior e colocar, porque essa planta é linda, gente. E acho que ela gosta de sol, porque tá aqui toma sol e ela tá verdinha, né? Deixa eu mostrar pra vocês aquela suculenta que eu comprei um tempo atrás. Pequenininha, eu coloquei num vaso maior. Essa é a orelha de Shrek, né? E essa outra aqui, ó. E olha o tanto que cresceu. Eu já tirei mudinha delas. Plantei aqui, ó, no outro vasinho. Já tá grandinho também. Aí, deixa eu mostrar. Aí pra cá, pro outro lado, eu tenho esses dois pés de coleu que são dos mesmos, do dali que eu tirei muda daqui, né? Saindo até flores, ó. Tem hora quando elas estão tá, assim saindo flores, eu venho aqui e tiro, gente. Porque se a gente deixar as flores, eles sobem um talão pra cima. E quando a gente quebra isso aqui, ó, eles vão refolhando e ficando mais bonito. Aí eu tiro todo isso aqui, ó, esse estalo que sai. Aí aqui eu tenho esse grandão e tem aquele outro do roxo ali grandão também. Aqui tava topada essa plantinha verde, ó. Virou tipo uma grama de plantinha verde. Eu ranquei tudo porque elas estavam, tipo, sufocando as outras plantas e não tava ficando bonito. Depois que eu tirei elas, olha como ficou bonito os pés de coração, né? De coleus. Aí eu mudei essas duas mudas de planta aqui. Elas, tipo, uma palmeirinha que cresce bastante. Pegou, ó. Já tá saindo até umas mudinhas. E nasce demais elas aqui e também. Esses pés dessa planta aqui, ó, tem que arrancar, porque senão não tem quem aguenta. Toma conta, sabe? Aí pra cá, gente, eu tenho essas aqui que a gente fala saudades. Começando a florescer e virou um monte delas aqui. Aqui é meu pé de alecrim. Esse pé de alecrim já tem uns 5 anos. E ele nunca morreu. Molha ele direto, ele só vai criando força e saindo broto, tá vendo?
Aqui atrás eu tenho aquela flor que parece girassol também, ó. Só tá as folhas. Daqui um dia tá cheio de flores. Ali nasceu um pé de manga sozinho e eu deixei, sabe? Tá tomando conta ali, mas eu não vou cortar não, que eu quero que ele faz sombra aqui pro quintal, sabe? Tampa mais o vento na época de vento. Aí eu tô deixando esse pé de manga aí. E é isso, aqui tem um pé de cidreira de fazer chá. Olha aí. Ali atrás tem bananeiras. Aqui tem pé de manga espada, aqui tem um pé de laranja Bahia. Aqui tem um pé de laranja comum. Olha aí. E aí tá cheio de manga de novo, ó, amadurecendo. Aqui temos um pé de abacate, que é o que cai folhas todo dia, eu varro. Acabei de varrer. Você olha, tá cheio de folhas de novo. Cai muitas folhas, né? Deixa eu mostrar pra vocês minhas suculentas como que estão, ó. Lindinhas aqui no pneu. Aqui são os cactos. E já nasce esses pés aqui, gente, ó. Deixando ficar um pouquinho maior, manda uma mudada aí, que senão toma conta, ó. Nasceu um pé de capim aqui também. É assim. Olha aí. Aí eu tenho esses aqui. E bastante plantinhas. Aqui, ó, eu mudei uma muda de peperoni. Tirei da... que ali eu tenho dela. Falei, vou fazer outra muda. Mudei aqui, parece que tá pegando já também. Aqui eu tenho algumas suculentas penduradinhas. Eu tava com esse pé de antúrio. Tava ficando feio ali. Eu tirei ele aqui pra fora e fiz mais uma muda dele, ó. Deu um bicho aqui, comeu a flor, tá vendo? Deve ter sido lagarta, que tá cheio de lagarta nas plantas. Aí tem mais essas suculentinhas aqui, olha que lindas. Ó, minha chaleirinha, sempre vocês perguntam, cadê sua chaleirinha com aquela plantinha? Ela ficou lá em casa, na casinha. Aí eu cortei, ela tá brotando bonitinha. Que a hora que ela estiver bem bonitinha, eu vou passar um bombril pra brilhar a chaleira e vou colocar ela lá dentro. Que ainda ela não tá muito, muito bonita, tá vendo? A hora que ela encher mais, aí eu vou e coloco ela lá dentro de casa. Eu gosto de plantinha dentro de casa, tem que lavar a chaleira, que tava lá em casa e ficou no chão e encardiu tudo. Aqui, gente, nasceu esses pés de beijinho aqui, ó. Toma conta, gente. Antes que eles caem a sementinha, eles nascem e florescem o tempo todo. Pensa numa plantinha boa de produzir floresta, viu? Tá nascendo mais pé no chão, ó. Aí aqui eu tenho alguns pés de cactos, que eu gosto muito de cactos, ó. Cada um é uma espécie. Essa aqui tem uma orelha de Mickey, né? Essa daqui. E tem outra junto aqui, e tem essa daqui também, tem essa aqui é a babozinha, aí tem essa aqui, tem uma suculentinha, aí o que eu tenho, já tem outro que é outra espécie, tem essa daqui, eu acho que essa aqui é uma espécie suculenta, e tem isso daqui. Eu já tive mais, né? Teve uma época que eu tinha muito cacto, aí foi acabando, ainda tem até bastante, mas eu quero arrumar mais mudinhas também. Aí eu tenho essa planta aqui, gente, ó. A gente fala folha de seda. Só que eu sei que ela tem outros nomes que eu já vi o pessoal falando. E essa planta, pessoal, pra quem não sabe, ela é ótima pra infecção urinária. Quando a gente tá com coisa na urina, quintura na urina, que eu tenho essas coisas, sabe? Aí faço o chá da folha dela e bebo direto. Eu não deixo faltar dela aqui. Aí tanto eu tenho ela, essa daqui penduradinha, quanto eu tenho ela ali também. Um montão na televisão antiga que eu plantei dentro. Olha o tanto que virou. Ó. Tá cheia. Aí... misturado com um pé de 11 horas e quando daqui a pouco tá cheio de flores, que é a coisa mais linda do mundo. Aqui também eu tenho algumas plantinhas que eu não mostrei pra vocês. Essas daqui eu mudei recentemente, ó. Tá ficando bonitinha também. É, eu esqueci o nome dela. Essa roxinha aqui, ela cria umas moitinhas muito bonitinhas. Essa daqui só tinha um pé, mas já tá começando a cair semente e nascer mais também. Aí, gente, aqui nessa parte aqui dos girassóis, eu tenho alguns pés de zínias. Essa planta chama zínia. E eu tenho ela de várias cores aqui. Tem amarelinha, tenho laranja, alaranjada. Olha aqui, tá vendo? Aí tem essa aqui, é, rosa escura. Eu tinha mais, gente, mas foi acabando, sabe? E agora elas começaram a florescer. Aí tem esse pé de, a gente fala pé de veludo. Eu sei que eles têm outro nome, dá umas flores bem bonitas também. Aí tem essa planta aqui, que eu depois vou até colocar no Google pra ver o nome dela. Ela cresce grandona e ela dá uns cachos de flor roxa, muito linda. É, deixa eu ver. Rosa dálias. Eu plantei achando que ia dar de várias cores, que eu trouxe as batatas da casa da minha tia, mas de tudo vermelha. Aí tá cheio de flores também. Eu tenho da amarela também lá do outro lado. Aí aqui eu plantei alguns pés dessas plantinhas também. Aí, deixa eu ver, tem essas 11 horas aqui, da flor amarela. Tem dessas da flor roxinha. Tem aqui, ó, começando a sair flores também, o pé de saudade. Aí, gente, eu tenho o pé de hibisco, esse aqui é do vermelho, ainda não deu flor. E tem o desse aqui, ó, que eu achei que era amarelo, mas ela é tipo um salmão. Já soltou uma florzinha aqui, ó.
E eu quero até ver se eu consigo arrumar mais muda de hibisco, que eu acho essa planta muito linda. E ela cresce bastante também, né? Aí pra cá eu tenho mais pé desse coleu roxo. É, deixa eu ver. Aí aqui, gente, nasce sozinha, cai semente e nasce essas plantinhas aqui que dão essas flores amarelas. É, eu acho bonita. Tem uma seguidora que falou assim que essa planta era muito feia. Ela comentou: nossa, essa plantinha é feia. Mas eu acho ela bonita. Aliás, todas as plantas eu acho bonita. Se eu pudesse, eu teria todas, sabe? Eu amo, gente. Eu sou apaixonada por planta. Se eu for na casa de vocês um dia e tiver planta, não esconda de mim, porque eu quero mudinha. Eu gosto demais. A tia Ana me deu essa planta aqui. Ela dá uns cachos amarelos e ela fica tipo uma trepadeira, sabe? Faz muito tempo que eu tô com muita vontade de fazer um pergolado aqui, mas ainda não deu pra gente fazer. Aí eu trouxe uma sementinha daquelas plantinhas que tem na casa da minha mãe, que cresce assim, que rama de fazer pergolado, e nasceu a semente. Então, quem sabe futuramente eu faço um pergolado aqui nesse espaço, né? Quando der. Por enquanto não vai dar para fazer ainda, mas tenho muita vontade, sabe? E é isso. É, sempre você me pede e mostra mais suas plantinhas. Falei: ah, vou fazer um tour aqui pelas minhas plantas hoje. É, ainda quero plantar muito mais plantas. Estou pensando em comprar mais alguns vasos e arrumar muda de planta de vaso para eu colocar aqui mais perto da casa, sabe? Tenho muitas ideias ainda, mas devagarzinho a gente vai ajeitando, né? Aqui, ó, pendurada, até hoje eu não consegui ainda as samambaias, porque eu quero comprar, como eu já falei para vocês, já tentei fazer a muda e não tive muita sorte de fazer, não pegou. Aí eu quero, o dia que eu achar na floricultura, eu sempre tô perguntando na floricultura, né? O dia que eu achar na floricultura, eu vou comprar umas duas ou três mudas de samambaia para me colocar aqui na frente, que eu amo, mas eu não tenho muita sorte, não. Aqui eu tenho algumas plantinhas, tem uma peperone, tem aquela, tem aquelas ali, são mais essas plantinhas de pendurar, que eu nem sei o nome, ó. Tem várias aí penduradinhas. Olha, essa daqui soltou uma flor, que lindinha. Florzinha delicada, ó. Essa daqui também tá bem bonita, ó. Muito linda. Aí aqui eu tenho mais algumas de vaso também, que também. Aqui eu tenho meu colar de, ó, de pérolas, né? Essa eu acho. Saiu já aqui para baixo uns galhinhos, acho lindo também. Aqui eu tenho meu pé de boi que eu mesma fiz a muda. Tá linda, grandona. Lá na frente também eu tenho outra. E deixa eu mostrar para vocês o presente que eu ganhei essa semana. A Luana veio aqui em casa. A Luana é uma seguidora que também é uma amiga, né? Ela é daqui da região, só que hoje em dia ela mora lá no interior de Minas. Aí ela veio visitar a família dela e veio aqui em casa me visitar, né? Trouxe esse presente pra mim, falou que era pra eu embelezar mais ainda o meu jardim. Mas eu deixei aqui em cima da área de churrasqueira, ficou tão bonitinho, ó. É um. Acho que é um burrinho, né? Um jumentinho. Olha que lindinho, carregando uma carguinha aqui. Dentro da carguinha tem um pezinho de planta, de suculenta que ela plantou. Achei muito fofo e muito carinhoso o presente dela. Ela é uma seguidora assídua, ela e o Enzo, filho dela. Diz que ama assistir os vídeos. Luana, eu amei demais, viu? A lembrancinha. Pena que o dia que ela veio, eu não tava gravando vídeo, né? Eu já tinha gravado no dia. Aí por isso que eu não mostrei ela aqui. Mas amei demais. Aí aqui em cima do balcão tem mais essa plantinha que acho que é o dinheiro em penca, essa que fala, né? Tenho essa aqui que tá dentro da chaleirinha de água também. Aqui eu tenho um pé da palmeira ráfia que eu falei pra vocês que eu ainda quero comprar um vaso mais bonito pra colocar. Porque eu tirei do pé da muda que eu comprei, eu fiz essa muda aí, né? Aqui em cima da mesinha eu tenho um pé de avenca. E pensa numa plantinha chata, gente. Tem tempo que ela tá linda, linda, linda. Do nada ela começa a ficar feia. O que que eu faço? Quando ela começa a ficar assim, eu corto ela brota lindinha de novo. E ela é assim, ela não suporta sol, ela gosta de sombra. E molhar quase todo dia. Mas ela não tá bonita, ó. Do nada ela ficou feia, amarelada, nem sei. Acho que eu vou podar ver se ela brota bonitinha de novo. Aqui em cima eu tenho essa plantinha, que eu nem sei o nome dela também. Esse pé aqui, gente, de avenca, eu tinha colocado ele lá na sala. E ele não aguentou. Acho que tava muito quente lá, por ser forrada a casa. Eu não sei o que aconteceu. Ele morreu tudo rapidinho. Aí eu podei ele. Já tá começando a sair uns brotos bonitos aqui, ó. Tá vendo como é que tá ficando bonito? Aí aqui eu tenho mais plantinhas. Tem meu pé de morango. Aqui eu tenho um pé de copo de leite que eu plantei a mudinha. Tava com a folha seca, eu podei, ele tá brotando. Aí eu tenho essa daqui também. Tem aqui mais um pé de copo de leite, não, gente. Esse aqui é o lírio da paz. Ó, essa planta também, ela detesta sol. Se bater um solzinho, ela morre, né? Aí eu deixei ela aqui, porque aqui não pega sol nem de manhã nem de tarde, né? Por enquanto não tá pegando. Qual quando o sol vira mesmo que entra um solzinho aqui. Aí aqui eu tenho algumas suculentas que eu amo demais também, ó. Eu acho que essa suculenta tá precisando, tipo, arrancar a terra e arrumar ela, sabe? Que ela tá começando a ficar feinha de novo.
É assim, sempre tem que estar mexendo. Aí aqui, gente, do outro lado da casa aqui, ó, eu tenho mais plantinhas. Tenho esse pé de espirradeira que deu lagarto. É o que elas fizeram, gente. Comeu tudo, as folhas, só ficou o talo. E ele dá uma flor linda, né? Aí aqui eu tenho mais essas plantinhas que nascem tudo para o lugar. Isso aqui é um pé de rosa dália amarela. Logo mais, ó, já começou a sair botõezinhos aqui. Só que tem, tá dando lagarta também, ó. Aí tem essa plantinha roxa. De vez em quando as pessoas me perguntam ali, qual é o nome dessa plantinha roxa? E eu não sei. Eu vou pesquisar depois pra falar pra vocês. É uma planta também que onde ela encosta, ela pega e toma conta, sabe? De vez em quando tem que arrancar e jogar um pouco fora, que senão abafa as outras plantas. Aqui nasceu esses pezão aqui. Eu deixei porque é bonito, né? Dá flor e fica bonito. Aí embaixo tem 11 horas. Aqui dentro, gente, tem essa que eu falei pra vocês, ó, que essa daqui tá sufocando. Acho que eu vou até tirar ela daqui, ó. Essa aqui que eu falei que ela é uma planta de jardim, também nasceu o nome, mas ela é muito linda. Ela é igual a outra, só que ela é verde, ó. Eu fiz até uma mudinha dela. Tá começando a pegar pra eu mudar lá na frente da casa. Tenho mais pés de saudade. Aqui, gente, faz é tempo que eu plantei esse pé de primavera, né? Bougainville, a gente fala. E ele tá começando a crescer agora. E eu falei com meu esposo pra ele tentar arrancar ele com a raiz e tudo pra me plantar lá na frente da casa, ó. Porque ele tá sufocado aqui dentro dessas palmas, sabe? Muita coisa aqui. A não ser se eu tirasse todas as plantas e deixasse só ele, né? Mas eu fico com dó de arrancar todas as outras plantas. Aí tem essa planta aqui, ó. Tem vários nomes em diversos lugares. Eu conheço aqui como Boa Noite. O pessoal fala que é trombeta de anjo. Tem um monte de nome, né? Ela, à noite ela floresce, fica cheia de flores, fica aquele cheiro exalando, né? Aí de dia as flores fecham. Agora até que não tá com muita flor, não. Aqui eu plantei esse pé de planta, ele chama papagaio, dá umas flores vermelhas, aquelas flores de Natal, sabe? Aí, tipo assim, as outras plantas tá sufocando, então tem que dar uma limpada, tirar mais, sabe? Porque no tempo de chuva, fica muito cheio, assim, muita folha. Aí aqui tem esse pé de árvore da felicidade, que eu mudei recentemente. Começando a crescer também. Eu já tô por aqui, já acendi o fogão de lenha, coloquei feijão pra cozinhar, fazer um feijão fresquinho hoje. Ó, feijão carioca, vou ter que colocar já aqui de pressão, ele cozinha bem rapidinho. Coloquei água do arroz pra já ir esquentando, coloquei leite pra ferver, mais cedo eu coloquei leite pra coalhar aqui pra fazer queijo, aí já tá coalhado. Vou partir aqui, ó, pra poder separar o soro da coalhada, né? Aí eu deixo aqui mais uns 35 minutos. E depois é só escorrer e botar na forminha. Já tem mais de 8 dias que eu não tinha feito queijo. Eu gosto de fazer sempre. Aqui a gente não é muito de consumir queijo fresco assim, não. Mas eu gosto de fazer mais pra poder curar. E fazer os pão de queijo, fazer as receitinhas, né? Bolo de milho. Hoje eu não vou fazer bolo nesse vlog, merenda. Porque ontem eu fiz bastante coisa. Então ainda tem ali bastante coisa pra merendar hoje, acho que até amanhã. Olha aí, gente. Tem bastante merenda aqui, ó. Por isso que eu não vou fazer bolo hoje. Ontem eu fiz pão de queijo. A gente tomou café da tarde ontem, tomou café da manhã hoje. Então tem bastante aqui dentro, ó, do vidrinho. Olha aí, que delícia. Pãozinho de queijo aqui no canal já é cheio de receitinha de pão de queijo, né? Muito bom. Com queijo caseiro que eu faço. Aí eu fiz pão também, pão caseiro. Rosquinhas aqui, não passei leite condensado, não. Ficou bem bom também, ó. Bem fofinho. Nós comemos ontem também e sobrou. Vou mostrar pra vocês como que saiu fofinho. Olha, vocês verem. Ficou bem bom também. Hoje deu vontade de comer uns bife à parmegiana. Aí eu cortei aqui já, ó. Tá bem molinha essa carne aqui. Eu acho que ela deve ser alcatra. Eu não sei, sabe, o nome, porque quando a gente tá fazendo aquelas arrumações das carnes, quando a gente compra bastante carne, aí meu esposo sempre separa pra mim as carnes que é de bife e as carnes que é de cozinhar, né? Aí essa aqui tá bem molinha. Eu suspeito que ela seja alcatra ou alguma carne, assim, boa de fritar, né? Aí eu cortei aqui os bife, ó. Vou temperar bem temperadinho agora. Aí vou fazer uns legumes aqui no vapor também. Já coloquei aqui a cuscuzeira de pedra de sabão pra esquentar, né? Com água. Aí piquei aqui, ó, chuchu, cenoura, vagem, abóbora, batata doce e batatinha. Aqui eu sempre gosto de colocar a cenoura no fundo, né? Eu esqueci de tirar, foi a beterraba. Eu gosto de fazer com beterraba também. Lá na horta tem beterraba, mas eu esqueci de pegar a beterraba. Fui lá, peguei só a cenoura e ela tava doce. Esqueci da beterraba. Não tá, tem problema não, é o que a gente faz.
aqui em casa nós gostamos bastante de legumes assim feitos na costureira. Sempre eu tô fazendo, né? Eu faço, gente, sem tempero nenhum, sabe? É depois que eu gosto de fazer um temperinho e colocar. O leite está ali querendo derramar já? Olha só. Acheveu bem, agora eu vou temperar aqui a carne. Aqui é tempero de alho com pimenta de cheiro, ó. Coloca bastante, né? Que carne é gostosa com bastante alho. Aí eu vou colocar a pimentinha do reino. E sal. Eu tô sentindo chuva, um monte de meus temperinhos já acabou. E eu fui lá em Tacolé e esqueci de comprar os temperos. Agora semana que vem já é dia de fazer compras. Aí quer dizer que eu não esqueço de pegar meus temperinhos, né? Que eu gosto de usar todo dia. Eu vou deixar ela dar uma marinada, né? Pra pegar bem os temperos. Enquanto isso, eu vou colocar a panela pra esquentar, pra a panela demora de esquentar. Pra gente fritar. Agora eu vou aproveitar e colocar também a panela do arroz pra já esquentar. Não é assim, sabe? Aproveitar o quente. E já vou adiantando aqui. Agora eu vou escorrer aqui o queijo. Já subiu, ó. Todo o soro. Eu faço aqui no escorredor mesmo. Coloco um balde embaixo, né? E agora eu vou só aqui, ó. Olha que linda coalhada, gente. Correndo. Aí o soro já vai passando. Aí é só não ficar mexendo muito, gente. Isso aqui não passa, não, sabe? Eu comprei esse escorredor. Ele é bem fininho o buraquinho. Aí dá certinho de fazer. No começo eu ficava espremendo no pano, né? No saquinho. Dá um trabalho. Aqui eu coloco aqui, ó. E deixo escorrer sozinha. Aí daqui a pouco escorreu tudo. Aí eu volto, coloco na forminha e vou espremendo pra tirar o excesso do soro. E hoje em dia rapidinho eu faço o queijo assim. Não tem muita dificuldade pra no começo, sabe? Ó. Eu gosto de fazer assim, ó. Ir rodando aqui. Aí rapidinho o soro vai cair embaixo. Vou deixar essa hora aqui sozinho mesmo e vou começar a colocar minha carne pra fritar ali. Eu já coloquei ali a gordura pra esquentar, né, pessoal? Aí, gente, aqui eu vou quebrar dois ovos. Que eu fazer aquela misturinha pra gente passar os bifes, né? Aí eu vou acrescentar aqui meio tipo de leite. Aí pra ficar temperadinho, eu vou colocar um pouquinho de páprica e só uma pitadinha de sal. Se tivesse o chimichurri, eu colocaria também. Não tem nada não, né? Aqui eu tenho farinha de rosca. Agora eu vou dar uma mergulhada neles aqui. E depois na farinha de rosca. Agora só vim aqui, gente, ó. Vi que já deu aquela marinada boa, né? E a gente vai aqui, ó. Dar uma mergulhada aqui no ovo. E agora aqui. Se quiser tornar, mergulhar no ovo e fazer esse processo de novo, fica até melhor, mas eu não vou fazer não, viu? Vou passar uma vez aqui mesmo.
bastante empanei aqui alguns, eu já vou colocar aqui na gordura, que já tá bem quente, ó. É importante colocar na gordura bem quente e submerge, sabe? Porque se a gente colocar muito pouco em gordura, fica um encharcamento. Where will you go? Won't you miss the ones you know? I'll be here hanging on, waiting for your call. Seems like time as a wave passing by, leave a mark in our minds to turn the memories. River's gonna cry when you're gone, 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 gone. River's gonna cry when you're gone, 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 gone. River's gonna cry when you're gone, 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 gone. River's gonna cry when you're. River's gonna cry when you're. River's gonna cry when you're gone. But I've always known you would go find your own way. Gente, já tirei aqui os bifes da gordura, tá tudo reservadinho aqui. Eu troquei de travessa porque rendeu bastante. E é bom quando a gente deixa ele esparramadinho, que aí quando a gente for pegar a porção, né, todo mundo pega queijo, pega molho, ela fica mais legal. Coloquei a panelinha pra esquentar, que agora eu vou refogar ali o molho de tomate. O arroz já tá aqui seco, o feijão também já cozinhou, já tirei até a pressão, só falta temperar. E os legumes, gente, ó, tá cozido também, mas o fogo não tá muito alto, então não vai cozinhar demais. Vou colocar aqui um fiozinho de azeite. Aqui eu piquei pimentinha de cheiro. Ai, pimenta cheirosa. Essa eu comprei na feira aquele dia. Uma delícia cheirosinha, viu? Eu plantei sementinha dela. Nasceu. Depois eu vou estar mudando. Não vejo a hora de ter essas pimentas. É muito cheirosa. Eu vou dar uma refogada aqui na cebola. Pra gente dar uma fritadinha no molho e fica mais gostoso, né? Ó, gente, na época que eu tinha muito tomate, eu congelei muito tomate picadinho assim, ó. Aí agora quando eu vou precisar de tomate pra colocar na alguma receita, eu só vou lá, ó, tá congelado ainda. Eu acho que logo, lá daqui um mês já vamos ter tomate. Meus tomates que eu marrei os pés aí no último vídeo, opa, tá desfocando aqui, já tá começando a sair tomatinho, né? Eu vou acrescentar um pouquinho de sal aqui no molho. Vou deixar refogar bem e depois eu acrescento o molho de mercado. Olha, gente, já ferveu. Derreteu bem o tomate. Agora eu vou acrescentar o molho de tomate. Cozinhada junto, vou acrescentar já um cheirinho verde. Já refogou bem aqui. Agora a gente vem aqui por cima dos bifes, ó. Espalhando bem. Agora eu vou terminar de dar uma assada lá no forno, que eu vou cobrir aqui com queijo e mussarela. E a mussarela praticamente só tem um pouquinho, mas eu acho que vai dar pra colocar aqui, eu tô precisando de lá na vila comprar, que eu compro mussarela lá, sabe? É muito boa a mussarela de lá.
pessoal, ficou pronto aí nosso almoço de hoje, ó. Olha os bifes, tirei agora ali do forno, né? O queijinho tá derretendo aqui. Olha que maravilhoso, gente. Fica muito gostoso o bife feito assim, viu? Se tivesse mais mussarela, eu tinha coberto com mais mussarela, né? Porque quanto mais queijo, mas eu acho que fica gostoso. Mas aqui também ficou bem bom, ó. Aí a saladinha aqui de legumes no vapor, temperei com azeite e um pouquinho de suco de limão. E sal. Não tinha chimichurri, por isso que eu não coloquei. Aí fiz também uma salada aqui de alface com tomate, arroz branquinho e feijão fresquinho de hoje também, ó. E tá bem delicioso. Então bora almoçar. My father and my friend.